Olá galera, tudo bem? Então gente, hoje eu vim aqui pra fazer um vídeo super legal. E no vídeo de hoje eu vim gravar em um lugar diferente. Antes eu gravava pra lá e agora eu tô aqui. E hoje eu vim gravar todas as minhas slimes, minhas preferidas também, né gente? Então se vocês querem assistir, já vão deixando o seu like, se inscrevendo no canal. E agora, bora lá! Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make. Bom, então, gente, a minha primeira slime, eu não vou fazer por ordem, tipo, qual é as minhas preferidas, eu vou mostrar mesmo, tá? Essa amarelinha clarinho, bem bonita, olha. Ela é bem pequenininha também, ela tá meio grudenta. Olha, gente, mudei a câmera pra mostrar pra vocês, ó. Olha. Faz clique e estica bastante. Tem glitter, estrelinhas. E tem um pouquinho só de bolinha de isopor. E ela é muito boazinha. Agora, bora pra próxima. Bom, gente, a próxima é essa roxinha aqui, muito linda. Que ela é roxa, né, óbvio. E tem estrelinhas e um pouquinho de glitter verde e também um pouco mais de glitter dourado. Ela tá meio quebradiça, sei lá. Gente, ela tá bem diferente, tipo, ela tá bem grudentinha. A hora que estica, ela quebra. Então, ela tá meio digle, sei lá. Digle é tipo uma água, gente. Tá clique e tá bem brilhosa, né? Tá bem glossy. Agora, bora pra próxima. Bom, gente, a próxima tá nesse pote aqui de requeijão. E ela é bem diferente, essa cor. E é uma slime também bem diferente, olha. Tá fazendo clique. Tá esticando bastante. E tá com glitter, algumas bolinhas de isopor, bem pouquinho. Ela tá muito diferente, gente, sério. Ela tá macia, tá meio fluffy, ao mesmo tempo tá butter, tá muito esquisita. Agora bora pra próxima. Gente, a próxima é essa daqui, meio verdinha água. Bem clarinha, que eu tentei fazer um corante de caneta verde, mas não deu muito certo. Tá clique, tá uma gloss, tá muito boa. Mas essa daqui eu acho que não vai ser minha, tá, gente? Por quê? Talvez eu venda pro menino da minha sala. Gente, a próxima slime é essa outra roxinha também, ó. E ela tá bem boa também, ó. Tá meio grudenta? Tá, mas tá boa, ó. Ela tá sem glitter, eu acho. Não, tá com glitter. Glitter verde, eu acho. Glitter verde estrelinha. Ela tá uma gloss. Ela é uma gloss, gente. Muito boa. Agora, bora pra próxima. Gente, a próxima tá aqui, ó. Sim, porque esse potinho eu perdi a tampa dele. Porque era pra ele ter essa mesma tampa da Barbie, tá? Bom, gente, olha que linda. Ela tem bolinha de isopor, a bolinha de isopor ficou em cima. Gente, sério, é muito linda. É muito legal bolinha de isopor na slime, gente. Tá clique, ó. Peraí que eu vou arrumar aqui. Aí. Ela tá clique, tá esticando. Mas também não faz muito clique por causa das bolinhas de isopor. Bolinhas não, né, gente? Ela é bem grandinha até pro meu gosto, olha. Sério, gente, ela é muito linda. E, gente, se vocês quiserem dar nome às slimes, coloquem aqui nos comentários, tipo, slime 1, nome, slime 2, entendeu? Ó, as bolinhas caiu, vocês viram, né? Ela tá muito boa, é a minha preferida. Gente, a última, mas não a menos importante, tá dentro desse potão. E nem é tão grande assim, gente, olha. Ela tá bem brilhante, tá bem glossy. Ó, tá
brilhando bastante. E tá muito boa, ó. Olha, ela tá esticando, não tá muito, né? Mas tá numa textura muito boa de se brincar, gente. Porque se não tivesse, eu já teria jogado, ó. E ela tá fazendo vários barulhinhos. Bom, então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscrevam no canal e tchau! Até o próximo vídeo. E, gente, agora eu vou explicar por que eu não tô gravando vídeo com a Elo. Por quê, gente? Porque quando ela vem aqui, ela não quer gravar. E eu não vou na casa dela, né, gente? E ela de vez em quando que ela quer gravar. Então eu gravo vídeo pra vocês, tá bom? Mas espero que vocês gostem do nosso canal assim, do mesmo jeito, né? Então, tchau! Já deixa o seu like e se inscreva no canal.